Oi, pessoal, estou eu aqui de novo para conversar um pouquinho com vocês. E eu estou muito feliz com o que tem acontecido comigo com o nosso canal do YouTube. Tem tido uma receptividade muito bacana, estou gostando muito do que está acontecendo e cada dia mais eu penso em procurar algumas coisas para vocês. Agora, o que é importante é que eu também mostre para vocês aquilo que eu estou fabricando. E hoje eu estou querendo mostrar para vocês um pouquinho das encomendas que eu estou fazendo. Que aí vocês vão conhecendo a variedade de produtos com que eu trabalho. E certamente mostrando sempre para vocês aquilo que eu puder, eu vou ensinando. Hoje essa encomenda que eu tenho aqui é para você enfeitar uma porta de casa. Para você receber suas amigas, onde ela vai ver que ali já tem uma alma de uma pessoa alegre. A pessoa te recebe bem, te recebe com carinho. Então, olha só que bonitinho esses que eu fiz. Esses são de uma encomenda. Olha que gracinha esse, nesse tonzinho bege. Olha só que bonitinho esses aqui, num tonzinho de lilás com rosa. Esses eu já misturei dois tons, que também fica uma gracinha. Fui aí misturando vários tipos de florzinha. É o que eu tenho dito para vocês, que flores é lindo para você poder enfeitar várias coisas. Você pode fazer vários produtos. E olha só essezinho daqui, que é com laranja, né, com marrom, que fica muito o terracota, ele fica muito bonito. Então isso é para vocês verem que um pouquinho daquilo que eu faço, eu quero mostrar para vocês. Por quê? Porque eu quero que vocês saibam o quanto faz bem para mim o artesanato na minha vida. O quanto eu distraio, o quanto eu não me sinto sozinha, o quanto isso me dá alegria para fazer. Então aí está mais uma nova encomenda que eu estou entregando e que espero que vocês gostem. Um beijo para vocês e até mais.